Olha. Vê tu? Bonita. Tilápia sempre pega. Se parar, foi maior aquilo. Só uma. O Naré tigre, não veio, não? Não. Deu, hein, Guilherme? Mas deu. E essa caiu aberta toda. Nada. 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 Rapaziada, deixa eu falar. Então, rapaziada. A gente fez até os lances aqui nessa de baixo aqui, ó. Não deu bom. Pegamos só algumas pequenininhas. O foco mesmo é a gente pescar nessa daqui, rapaziada. Ó, é uma lagada aqui tomada de mato, tá vendo? Lá em cima é um pesqueiro. O pesqueiro gosta. Aqui é onde fizeram essa barragem aqui pra molhar a lavoura. Porque antigamente o morro aqui era tomado de lavoura, entendeu? E aqui os peixes descem lá de cima quando dá enchente. Então, qual é o objetivo do vídeo? A gente vai tentar pegar uma chilapa grande, né, gente? Quilo, pra gente fritar lá em cima, na beira do pesqueiro. E se entrar também os tucunaré tigre, vai ser a primeira vez que a gente vai comer. Falaram que é uma delícia, rapaziada, o tal do tucunaré tigre. Então, acompanha, se inscreve se não for inscrito, que a primeira tarrafada ali não veio peixe. Vamos ver se vem agora, então. Eu tenho medo. Aqui, né? Eu tenho medo. O cara desse tapa, olha a grossura do troço, tá com medo de passar no fogo assim. Não, de cair. De cair. Eu tenho fobia. Só que tem mais medo da água do que da altura. Não, né? Tem da altura. Aí, rapaziada, ele tem mais medo da água do que a altura, ó. Pegou? Rapaziada, aqui é muito fundo, olha. Aqui é fundo. Vamos ver se nós pegamos aqui. Falaram que é muito saboroso a carne do tucunaré tigre. Falaram, né? Será que parece que traía? Não, mais suave. Traíra é o peixe mais suave que tem. Comenta aí, rapaz. Qual o peixe mais suave que traíra? Não tem, não. Ova de cascudo. É bom. Guilherme, como é que eu vou fazer aqui aí, pessoal? O que é que ele me bota, poli? Ó, se esbarrar aí, tu cai durinho. Vai, filma. Será que cai durinho? Não, isso aí dá choque. Passa por baixo. Caraca, cara. Dá não, tem capado? Hã? A vaguinha é muito mole. Só tô comendo. Anda, nós temos que pegar umas tucunaré tigre gordo aí, rapaz. Aí, quero nem traíra. Hoje eu quero tucunaré tigre. A missão é tucunaré tigre. Pra nós, a gente experimentar. Melhor frito, né? Claro. Sem, só sal e limão. Quero nem tempero, só sal e limão. Pra nós sentir o gosto da carne. Rapaz, peixe agora eu descobri, rapaziada. É só peixe, é só sal e limão. Tu enjoa de chimichurri? Não, chimichurri não gosto de alho. Mas, essas coisas, né? Garante, então, quero ver. Aê, tarrafada, moleque. Até que sim, rapaz. Essa, moleque. É, rapaz, que é. Caraca, ainda tá afundando. Ê. Ó, bateu um negocinho ali. Agarrou? Vem um. Poxa. Vem pro tucunaré. Aqui é muito fundo, eu acho que aqui a tarrafa afundar. Os peixes vazam. Vamos lá, porrada. Lá é melhor. Boa. Soltar essa aqui, rapaziada, ó. Pequena. Tem que ir lá pra... Aí, ó. Ê, moleque. Ê, rapaz.
Bateu, né? Bateu alguma coisinha. Tá com a raba no mato. Só duas. Uma bonita ali, ó. Caraca. Aí. E é um aí, gigante, maluco. Quase quilo já, ó. O nané é tigre. Não é não, rapaz. Isso aqui? Não, outro, vê. Não, outro é tilápia. Não é que o nané é tigre, não. Aí, Gerson, bonito, hein? 2 quilos. Parece aquela que eu peguei quase. É, quase. Ah, tu é maior ainda. Aí. Caraca, hoje o frito garantido, hein? Bonito. Tem ovo na boca. Lindo, hein? Isso aqui pode até soltar, não, isso é menor. É, pô. Já tem bastante peixe, né? Rapaziada, tá ventando muito, tá difícil da tarrafa aí certinho. O cunaratinho faltou, hein? Faltou. Mais uma. Vamos tentar mais, né? Tem que comer esse peixe pra ver como é que é, cara. E tem muito aqui, né? Aê, pelo menos. Pegou no mato ali, velho. Dá pra descer por aí, Gê? Não, dá pra vir. Ela tá ligada, ela tá ligada. Bateu, velho? Claro que bateu. Gotado. Já vi mais de 30. Só que eu estou levantando a tarrafa, né? Na área tigre? Sei lá. Tá aí. Deixa eu ver. Caraca. Nenhum tucunaré na área tigre. Que pena, hein? Mas veio o quê? Vai umas 4 boas? Umas 4. Olha, bonito. Tem umas 4 boas. Vamos dar mais uma? Bora. Tentar arrancar o tucunaré na área tigre. Não saiu ainda? É. Vou separar essas grandes aqui, soltar as menor. E a gente já volta dando um lance aí, porque eu tenho que. Não vou descansar enquanto eu não pego um tucunaré tigre. Lá no começo. O vento tá pra lá, ó. Daqui dá pra mandar lá. Vai dar uma lá? Consegue? Vai que eu vou acompanhar a tarrafa. Aí parou de tentar lá, tá vendo? Tá ruim? Isso que eu te falei, ali tem. Acertei, velho. Em cima dele. Sabe o que foi? Tem uma torcada que é muito longe dali lá, né? Não, ela fecha no alto. Agora eu acho que pegou, amigo. Tomara que vento com ele é tigre. Hã? Agora vem lotar. Será que deu tempo pra ela fugir? Bateu, velho. Tá vendo? Tem muito. Mas ali é garra, cara. Fala que é um tucunaré tigre, velho. Opa! Olha, véio, tá ruim. Tucunaré tigre. O que, que é aquilo? Tucunaré leão. Meu Deus, o que, que é aquilo? Véio? Tem um trambuco. Tucunaré leão. Meu Deus, aí que chapoca de tilápia. Aonde? Aí embaixo, aí. Rapaz. Mas tucunaré tigre nada, né? Nada. É, não vai ter jeito não. Vamos dar lá em cima pra ver se pega, velho. Mas nós vamos levar esse tilápia aqui também, rapaziada. Isso aí. Então, pessoal, agora partiu, a gente vai lá pra cima, vou dar uma tarrafada lá em cima, que é o pesqueiro principal. E lá eu vou tentar pegar o danado do tucunaré tigre. Porque até agora, nada. Missão falhada. Aqui falhou, mas lá em cima nós pega. Acompanha, tamo junto. Aí, rapaziada, vamos soltar essas pequenas, né, velho? Isso. Fechou, né? Cabeçuda tilápia, hein? Vou tomar um banho? Vão, né? Vão tomar um banho, depois nós vamos. Vamos lá então. Não mergulho? Daqui? Não, daqui mais. Muito alto, né? É.
Ó. Vou limpar a tarrafa. Relaxar um pouco. Entrar dentro dessa água aí. E nós vamos tomar um banho aí. Pra refrescar um pouco a cabeça, né? Isso aí. Tá muito calor, rapaziada. Isso, aí tu me espeta. Que depois eu te espeto no garfo. Ficou. Só no salzinho de limão vai ficar top. Vai aqui, rapaziada, ó. Ai. Vem duas, só uma, né? Só uma. Soltar esse pequeno aqui. E a gente já volta aí, pessoal. Tamo junto. Ó. Não tem como descer lá embaixo. É. I won't obey. You cannot tell me what I can. Peixinho? Vou comer um peixinho agora, rapaziada, ó. Pegamos um saco de peixe, ó. Tem muito peixe aqui. Chegando lá em cima a gente mostra direitinho, porque agora a gente tem que limpar esse peixe. Banhozinho tomado. Já nos refrescamos, né, Baguinho? Isso aí, agora tomamos. Partiu. Vou juntar as coisas agora, tomar uma coquinha e fritar um peixinho, rapaziada. Agora é a hora boa. Agora é a hora que todo mundo espera, né, Baguinho? Tá limpando o peixe aqui, ó. E aqui é o pesqueiro, rapaziada, ó. Pesqueiro gospel. Pesqueiro top. Fica na cidade Paty de Alferes, Barro Branco. Vou deixar tudo na descrição aí, rapaziada. O Instagram do pesqueiro. É, telefone de contato, tá tudo na descrição. Ó, tem rede aqui, se quiser esperar o peixe bater. Temos um. Tem um restaurante aqui, ó. Top, rapaziada. Aqui tem de tudo, ó. Tem o. É playground que fala, né? Com as crianças brincar aqui, ó. Tem quiosquezinho aqui, rapaziada, ó, tem barquinho, tem tudo. Rede tem pra todo lado, né, Vaguinho? É, pô. São várias espécies de peixe aqui, pessoal. Pirarara, tamba. Ó, tem rede pra esperar o peixe bater. Cansou? Só deitar. Inclusive, minha varinha tá armada aqui, rapaziada, ó. Se entrar um tambo aqui, tá certo que eu armei com guelra de tilapa pra pegar traíra, trairão. Se pegar um trairão, a gente vai assar. Aí, pessoal, esse quiosquezinho aqui já é maior também, ó. Carregador de celular, Wi-Fi. Top, rapaziada, ó. São vários pontos pra pescar, tá vendo? Tem lá. Bastante espaço aqui. Não falta lugar para pescar aqui, rapaziada. Futuramente vai ter hospedagem ali, ó. Uma suíte. É suíte, né? É. Isso. E aí, Vaguinho, como é que tá o peixe? Quase. Quase? Então, pessoal, o Vaguinho já tá picando peixe em costa. A gente vai usar pimenta do reino, sal e limão. Vai ser frito aqui mesmo, ó. De vista pro lago. É banho de porco? Acho que é. É. Rapaziada, quem vai temperar é o Vaguinho. Rapaziada, eu vou botar só um... Não, calma que você pimenta do reino, doido. Vai. Não, eu gosto, bom. Gosto, moço. Ó, calma. Tá bom, Vaguinho. Exagera, não. Cadê o sal? Já pensou o molinete bater ele na hora, ao vivo? Pô, limão? Tá no acabamento. Vai usar quantos limões aí? Vou usar dois limões. Cortar mais um aqui, né? Uhum. Aqui, ó. Pegar mais limão lá. Tem limão. Ô, como é que tu frita o peixe? Bastante óleo? Bastante óleo. Óleo bem quente. Passa ele na farinha de trigo. Aí fica top. Aí não tem erro. Pega lá dentro. Agora tu taca a mão aqui dentro e mexe, velho. Forte. Opa, tu vai tacar a mão mesmo? Cheio de espinho? Sem espinho não. Passar na água. Tirei tudo. Passar na água não suja. Pega mais. Bota sal. Passar na água não suja gordura. Você não perde gordura. Bota um sal. Pô, desculpa. Ó, Vaguinho, tá batendo lá. Escutou tremendo lá o. Oh. O trocino, não, rapaz? Não, lá é, não tem nada a ver, não. Tu escutou o chocalho do molinete lá? Tá sonhando. É sério, parece que eu escutei.
Guilherme, eu acho que vai ficar torto, cara. Vai ficar bom, mas não salga não. Não, salzinho. Salga não, que Gerson tinha galera dentro d'água. Sumei. Com as duas mãos bem limpas, rapaziada. Não pode estar suja a mão igual o Guilherme. Olha só, cara. Não, Vaguinho, é melhor balançar, Vaguinho. Pegar pra vasilha e balançar. Aí, ó. Calma, cuidado. Tá jogando caldo fora, deixa eu balançar. É, material tem. Fez você tudo, mano. Fez nada. Dois dias por semana. O xiringue. Filho, já pode fazer os dois, filho, mais rápido. Então tu sabe, né? Vou botar mais sal? Ué. Botou muito? Botei bastante, pouquinho. Deixa eu ver. Tá bom. Bota agora. Quando? Já tá, parece, hein? Parece que vai dar, né? Dá não. Dá não. Não, já. Ó, bem quente. Ali, Guilherme. Ali, Guilherme. Aqui, segura aqui, é eu, Guilherme. Eu fiz pra tu. Tem que decidir, vou ter filma aqui fritando peixe. Nós não vou conseguir fritar peixe. Puta, bateu direto, Guilherme. Calma. Deixa eu ver aqui, se for o trairão. É. Cheirinho. Fisgou? Tá no ponto, Guilherme. Que cheiro bom, Guilherme. É? Agora eu só faço sal e limão. Peixe. Peixe, não tô conseguindo carregar. Se for pegar uma do tamanho que tu pegou, que consegue carregar. Uhum. 16 quilos. Show de bola, né? Show de bola. Aí, rapaziada. Ó o cheiro. Tamo aí. Toma aí. Então, hoje o almoço tá diferente, não é? Pois é, então eu vou comer. É. Prazer receber aqui nosso pesqueiro gospel. O Guilherme. Fala, Guilherme. Que é o famoso pirão. Prazer receber vocês aqui. O Vaguinho. Famoso pirão. Pra saborear esse pirão famoso aqui do pesqueiro. Se tivesse todo dia, eu vim todo dia, só chamar. Ó, tá bom. Porra. Se tiver bom, foi eu que fiz. Se tiver ruim, não foi eu. Não, quem fiz foi minha esposa. Tá aí, ó. O Hulk Vaguinho vai querer vir todo dia, meu. É, Vaguinho, a gente pode até combinar uma pensão aí, né? Saboroso demais, cara. Olha, foi o Vaguinho que temperou o peixe. O Vaguinho, aqui cada um fez um pouquinho. O Vaguinho temperou. Eu fritei. Delícia, o Guilherme, eu acho que o Guilherme não, aqui não fez nada, né? É. Só pegou o peixe. Vou filmar pra vocês aqui, ó. Olha só. Que maravilha. Eu vou provar o peixe. Olha só o prato do Vaguinho. É só o começo, né, Vaguinho? Prova o peixe. Só o começo. Olha o peixinho. O Guilherme, isso aí mesmo. Ele tem que comer com a mão mesmo. O sol tá meio batendo no meu olho, mas... Tá gostoso? Tá aprovado? Aprovado. Tá aí, vivemos aqui à beira do lago, como eles costumam fazer. Tá o pesqueiro. Então, quando vocês quiserem aparecer aqui, vai ser o maior prazer receber vocês no nosso pesqueiro. É bom falar, né, Guilherme? Porque quando fala em pesqueiro, tem gente que acha que só tem peixe, né? Não, a gente serve aqui. A gente serve carne também. Temos contrafilé, temos costelinha de porco, linguiça mineira. Temos a comida mineira aqui que é maravilhosa. Temos galinha caipira. Aí temos a moqueca de peixe. Faltou limão, faltou limão. Eu senti que tava faltando alguma coisa. Eu sei que tava faltando alguma coisa, pá. Tava faltando limão. Agora sim, agora chegou o limão. Então, aqui no pesqueiro, nós fazemos uma moqueca de peixe maravilhosa. Ah, é, tudo de peixe. É, um filé de tilápia em tirinha. É muito gostosa, empanada. Isso aí, já. Vai falando, vamos comer. Fazemos também uma... uma tilápia imposta, que é essa aí que o Vaguinho e o Guilherme tá comendo. Maravilhosa. Fresquinha, pego na hora aí. Olha que maravilha. E também, como eu já falei antes, nós servimos aqui contra filé. A nossa carne é maravilhosa, contra filé, a costelinha de porco, a comida mineira. Quer mais um peixe? A galinha caipira. Claro. Então, se vocês quiserem entrar em contato com a gente, fazer uma reserva, vir com um grupo... É, trazer aí um grupo da sua cidade, a gente faz assim um desconto. Ainda mais se for através do Guilherme e do Vaguinho. Se você for inscrito no canal Turbo Pesca, não é isso? Isso aí. Vocês vão ter desconto aqui no pesqueiro.
Então você pode aí organizar aí a sua caravana aí. É um grupo de amigos. E em breve vamos ter também hospedagem. Já estamos construindo aqui alguns chalés dentro do pesqueiro para poder hospedar os pescadores que vieram de outra cidade ou de outro estado. Gente, muito obrigado. Nosso zap, sempre no zap. O nosso telefone aqui não tem nenhum sinal de nenhuma operadora. O zap é 24 981 828214. Obrigado.